Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Hoje eu vim aqui fazer minha sobrancelha de micropigmentação, tá? Eu vim de uma linhagem sobrancelhuda, não sei por que que eu sou assim. Então, o que eu tava falando, minhas sobrancelhas são bem falhadinhas, e aí eu escolhi um lugar, tá? Que é esse lugar aqui, deixa eu ver se dá pra ver. Profissional ré. Aí minha cunhada fez, eu amei, amei o resultado. Então, eu vim fazer as minhas sobrancelhas também e eu vim mostrar tudo pra vocês o que vai acontecer, como é feito, tá? Eu espero muito que vocês gostem, então vem comigo. Oi, meus amores, eu cheguei aqui no salão Profissional Hair, tá? Eu estou com a linda Letícia. Tudo bom, Letícia? Tudo bom? Ela é dermopigmentadora. Isso. Ai, que chique! E ela vai contar um pouquinho pra gente da técnica que ela usa, que é a Dermomix, tudo certo? Trabalhar aqui também. Ela vai falar um pouquinho da técnica pra gente, que ela vai fazer aqui no minhas sobrancelhas, que tá necessitado, né? Então, Letícia, conta pra gente o que é essa técnica aí que você faz. Bom, essa técnica que eu vou te deixar maravilhosa Ai, que hoje, bom! ó. Bom, essa técnica é, como já diz o nome, né, o Wix, a gente vai trabalhar com duas técnicas, que são a técnica de fios, mais a técnica de um leve esfumado, que agora a gente chama de shallow, que é uma técnica bem mais suave, que dá aquele efeito de mais volume no fio. E não deixa aquele ar pesado, como o pessoal tinha antigamente da micropigmentação, que era aquela Definitiva, definitiva, que tinha aquele ar mais pesado, parecia uma tatuagem. Então deixa assim um olhar mais definido, mas com sutilidade também e leveza. que bom. Eu tô adorando, gente. Não vejo a hora. E agora eu vou mostrar pra vocês, assim, eu vou gravar o passo a passo, que primeiro você faz o design, né? Isso, a gente vai fazer um design, tá? Preciso. Apropriado pro formato do rosto dela. E depois, ela aprovando, você aprovando, a Ai, gente, que bom, tô doida, né? gente. Eu não vejo a hora, já vou nem dormir direito pensando nisso. Você vê que uma sobrancelha faz com a pessoa. Mas aí eu tô muito feliz porque eu tô aqui com a Letícia em ótimas mãos, eu já conheço o trabalho dela. E eu tô muito ansiosa, vamos logo. Pessoal, o design ficou esse assim. Já aprovei que eu achei lindo demais. E eu tenho uma sobrancelha mais alta que a outra, né, Letícia? Porque eu fico só fazendo assim. Né? Mas isso aí é normal, todo mundo tem uma cara diferente, um lado diferente do outro, é normal. E agora a gente vai pra sala que acontece os milagres, não é verdade? Pra ficar bela.
Pessoal, aqui tá o resultado final da sobrancelha. Ficou perfeito. Tem aqui tipo uns fiozinhos, né, que fica como se fosse fio a fio, com mais a outra técnica que dá aquele esfumado. Eu tô simplesmente apaixonada, eu amei. Tá muito, muito lindo. E ainda, a Letícia, ela é muito, sim, profissional, ela dá um manual pra gente, né? Esse manual que diz tudo que você tem que fazer certinho, o que você pode ou não pode fazer para que a pigmentação fique correta, acho tudo certinho, né? Ela é muito, muito especializada, muito... Eu esqueci o nome, gente. E muito... Qual o nome mesmo? Profissional, gente. Ela é muito profissional. E eu, ó, tô meio doida da cabeça. E aí daqui a 30 dias eu vou voltar pra fazer o retoque ou... Não, né? Não sei. Tem que ver se vai, a minha sobrancelha vai precisar. Mas é isso aí. Eu tô apaixonada. E tudo de bom. Muito obrigada, tá? Ela é maravilhosa, tá, gente? Eu vou deixar o contato todo dela aqui debaixo do vídeo, no inbox do vídeo, com tudo certinho. E podem vir que vocês vão amar.